Olá pessoas, bom dia, boa tarde, boa noite. Quero apresentar para vocês aqui o nosso serviços e produtos digitais da Download MMM. Quero apresentar para vocês aqui agora uma campanha do avanço Plano VIP 5 para afiliados e não afiliados. Já somos um grupo fechado e queremos apresentar também para você que possa vir a participar de nosso grupo. Então, nosso plano VIP, um plano de apenas R$ 5,00, você adquire um pacote com 10 cotas por R$ 50,00, mas também pode ativar aleatoriamente a partir de 10 cotas por mês. O nosso produto é um curso de produção audiovisual em software livre. No primeiro nível, você vai receber 3 parcelas de R$ 5,00. Você pagou R$ 5,00, então você vai receber 3 parcelas de R$ 5,00. R$ 10,00 vai ser para passar para o próximo nível. E os R$ 5,00 já é o seu retorno, ou seja, neste momento você já recebeu o seu investimento de volta. O plano VIP é apenas R$ 5,00. Você pode adquirir um pacote com 10 cotas por R$ 50,00, mas também pode ativar aleatoriamente a partir de 10 cotas. O nosso produto, curso de produção audiovisual em software livre. Segundo nível, 9x10, você vai receber R$ 90,00. R$ 40,00 você vai pagar, vai passar para o próximo nível. Você tendo aí o seu primeiro lucro de R$ 50,00. Apenas R$ 5,00 você fez de investimento, já recebeu seu retorno e agora teve um lucro de 1000%. Adquira aí o pacote com 10 cotas por apenas R$ 50,00. Ou ative aleatoriamente a partir de 10 cotas. Nosso produto, curso de produção audiovisual em software livre. No terceiro nível, você vai receber R$ 27 de R$ 40,00, totalizando R$ 1.080,00, menos 5 para você reentrar no sistema. Aí você terá um lucro total de R$ 1.075,00 e este plugin vai girar 4 vezes. Ou seja, você vai ter uma fatura de mais de R$ 4.000,00. E você investiu apenas R$ 5,00. Adquire o pacote com 10 cotas por R$ 50,00. O ative aleatoriamente a partir de 10 cotas mês. O nosso produto, um curso de produção audiovisual em software livre. Juntos somos mais fortes. Então adquira aí já o seu pacote de um curso de produção audiovisual em software livre, ganhando dinheiro e adquirindo conhecimento em nossa plataforma da Download, mmn.net. Eu quero mostrar aqui para vocês que o plano de R$ 5,00 tem apenas 296 dias com 115 afiliados participantes desde o dia 17/3/2023. Nós temos aí 3.223 cadastros, pagamentos de R$ 10,00. 1096, recebimento de 90, 120, pagamentos de 40, 120, retorno dos R$ 5,00 de investimento, 1097, a média mês de 12.928. Então, até agora, em 296 dias, já houve um pagamento de capital de giro de R$ 37.405.
Nós também temos outros planos. Então, um fluxo de pagamento aí desde o dia 1º de janeiro de 2021 a 13 de outubro de 2023. Temos o nosso plano bônus com pagamento de 180 mil, plano flash 191 mil, prata 241 mil, VIP 50 143 mil, VIP 100 28 mil e o VIP em questão, o VIP 5 dessa apresentação, R$ 37.405. Em 2 anos e 10 meses já foi pago de conta a conta R$ 824.320, uma média mês de R$ 37.000 reais. Então está esperando o que para ativar mais cotas? E convidar você e sua família, seus amigos e os amigos dos seus amigos e até mesmo desconhecidos que queiram ganhar dinheiro na internet de forma justa e igualitária através de nossa plataforma. Então basta entrar em contato no e-mail a seguir, atendimento@downloadmmn.net, ou através do WhatsApp do nosso suporte 749-9987-7061. Juntos somos mais fortes.